Última semana de família é tudo. Veja os resumos dos capítulos de 23 a 25 de setembro. Na segunda-feira, dia 23, Hans manda o advogado explicar para seus primos por que eles perderam a herança de Frida. Maya incentiva Tom a procurar Vênus. Vênus troca olhares com Frida e fica muito intrigada. Frida, Catarina tenta tirar uma confissão de Hans. Lupita reencontra a vidente que lhe faz uma nova previsão. Vênus e os irmãos decidem morar em um quarto na pensão de Furtado. Lupita faz uma mudança em seu visual. Frida, Catarina encontra Vênus no casarão. Murilo é indiciado por tráfico de drogas, e Electra fica furiosa com Jéssica. Andrômeda e Chicão, Sheila e Ernesto e Lulu e Tião se preocupam quando Tony e Selmin anunciam que sabem uma fofoca sobre eles. Vênus pressiona Frida sobre sua verdadeira identidade. Na terça-feira, dia 24, Frida se revela para Vênus. Hans demite Leda da gravadora. Electra descobre que Hans está ajudando Jéssica na cadeia. Selmin expõe o vídeo que fez de Andrômeda com Chicão e de Sheila com Ernesto. Tom tenta reatar com Vênus. Frida recebe uma mensagem misteriosa e pede a ajuda de Vênus e Tom. Lulu pede perdão a Chicão. Electra obriga Jéssica a confessar sobre as drogas para ajudar Murilo. Maya decide voltar para Dubai, e Lucas se oferece para acompanhá-la. Leda forja um vazamento em sua casa para chamar o Baiara. Júpiter e Guto se impressionam com o novo visual de Lupita. Vênus, Frida e Tom chegam ao local descrito na mensagem misteriosa. Na quarta-feira, dia 25 de setembro, Gina humilha Mila. Júpiter e Guto se organizam para sair com Lupita. Marieta atrapalha a aproximação romântica de Leda e o Baiara. Léo convida Chantal para jantar. Guto sai para dançar com Lupita. Plutão e Andrômeda ajudam Júpiter a planejar seu encontro com Lupita. Tom avisa Vênus e Frida que conseguirá os vídeos das câmeras de segurança das ruas, a fim de incriminar Hans. Electra desmaia durante a apresentação de seu espetáculo. Electra descobre que está grávida. Tom adota Eva e pede Vênus em casamento. A Globo não informou sobre os dois últimos capítulos, o de quinta, dia 26 e o de sexta-feira, dia 27. No dia 30 de setembro estreia a nova novela das 7, Volta por Cima. Saiba um pouco de Volta por Cima, a nova novela das 7. Volta por Cima, uma nova proposta dramática da Globo que retrata lutas e conquistas em tempos difíceis. Nesta segunda-feira, dia 30, os telespectadores da Globo poderão acompanhar a nova novela das 7, Volta por Cima. Uma trama que promete cativar o público com histórias de luta, amor e a incessante busca por uma vida melhor. Com a assinatura de Cláudia Souto, essa narrativa explora não apenas os desafios enfrentados por indivíduos comuns, mas também os dilemas éticos que surgem ao longo dessa jornada. A protagonista Madalena, interpretada por Jéssica Ellen, é o reflexo de muitas mulheres brasileiras que diariamente sacrificam seus sonhos pelo bem-estar da família. Seu parceiro na história, Jorge, vivido por Fabrício Boliveira, enfrenta um cenário onde seu esforço e determinação nem sempre são recompensados. A trama se passa em um bairro fictício do Rio de Janeiro e destaca as particularidades de uma sociedade em constante transformação, onde o empreendedorismo feminino e a cultura local se entrelaçam. Volta por Cima promete muitas emoções. Então se inscreva no canal e deixe seu like para você ficar por dentro de tudo o que acontece na sua novela preferida.